Eu sou o cantor e compositor Francis Albert, aqui de Aracaju, Sergipe. Agradecendo a todos da TV Aventura, nosso amigo Décio Ventura, obrigado pelo carinho. Todos vocês de Cachoeira Paulista, nossos internautas, nossos ouvintes que curtem meus trabalhos, agradeço de coração. Um beijo a todos, um abraço para o cantor e compositor Francis Albert. Fique com Deus, todos.